TV Farol, no coração do sertão, iluminando você. Eu tenho mais que tá nesse, fazendo mistura na ponta do pé. Quando o frevo começa, ninguém me segura, pensei como é. Eu tenho mais que tá nesse, fazendo mistura na ponta do pé. Quando o frevo começa, ninguém me segura, pensei como é. O frevo madruga lá em São José, depois em Olinda, na Praça do Jacaré. Bom demais, bom demais, bom demais, bom demais. Menina, vem depressa que esse frevo é bom demais. Bom demais, bom demais, bom demais, bom demais. Menina, menos essa que esse freio é bom demais. Rocha, velho! Carnaval 2024, aqui é do Farol, viu? É o frevo Farol. Eu tenho mais que tá nessa, fazendo mistura na ponta do pé. Quando o frevo começa, ninguém me segura, nem sei como é. Eu tenho mais que tá nessa, fazendo mistura na ponta do pé. Quando o frevo começa, ninguém me segura, nem sei como é. O frevo madruga lá em São José, depois em Olinda, na Praça do Jacaré. Bom demais, bom demais, bom demais, bom demais. Menina, vem depressa que esse frevo é bom demais. Bom demais, bom demais, bom demais, bom demais. Menina, vamos nessa que esse frevo é bom demais. Olha a segunda. É a segunda agora, é a segunda. É verde do carnaval, Zé Pereira tá aí, daqui a pouco. É o saco Zé Pereira e o farol botando pegar de alvã. O frevo madruga lá em São José, depois em Olinda, na Praça do Jacaré. Bom demais, bom demais, bom demais, bom demais. Menina, vem depressa que esse frevo é bom demais. Bom demais, bom demais, bom demais, bom demais. Menina, vamos nessa que esse frevo é bom demais. Alegria, galera! O carnaval tá só começando, tem mais, tem mais. Atenção, aí. Aí então vamos embora! É o seu Valência, botando na ladeira de Olinda pra pegar, bora ver! Chega, PC! Vem cá, PC! Dos quatro cantos cheguei, todo mundo chegou, descendo ladeira, fazendo poeira, sendo calor. Dos quatro cantos cheguei! Pelos mares, cheguei a menina e saí pelos ares. No pico e do frevo, caí pelo mar. Me segura se não cai, me segura se não cai. Me segura se não cai, me segura se não caio. Olha o espaço tá pequeno aqui, o negócio pegou fogo. Nos quatro cantos cheguei, todo mundo chegou, descendo ladeira, fazendo poeira, dançando calor. Nos quatro cantos cheguei, todo mundo chegou, descendo ladeira, fazendo poeira, dançando calor. E na mistura colorida da massa, fui bater na praça, todo vapor. Descambei, dançando pelos mares, cheirei a menina e saí pelos ares. No pique do frevo, caiu como um raio. Me segura se não cai, me segura se não cai. Me segura se não caio. Essa dança mundialmente nossa é a culpa.
amiga da massa. Fui bater na praça a todo vapor. Escambei passando pelos bares, cheguei a menina e voei pelos ares. No pico do frevo caí como um raio. Me segura se não caio, me segura se não cai, me segura se não cai, me segura se não cai. Comemorar com vocês mais um ano carnavalesco com esse programa que é gravado, mas estamos aqui trazendo alegria pra vocês. Eu, Giovanni Filho, nosso querido professor Paulo César Gomes. Oi, oi, bom dia, bom dia, bom dia. Um abraço a todo mundo. E o nosso querido analista, que é isso? Cornélio Pedro da Costa. Bom dia, bom dia. Vá com calma, vá com calma. Eu negócio tô cansado. O negócio é sério, cara. Não, ele se solta do carnaval, né? Ele se abre. Eu tudo que eu já cheguei lendo essa porcaria aqui, rapaz. Corno é assim, tudo que vê, lê. Muito bem, Cornélio. Você não me deu trabalho de eu ler a placa. Estender de Giovanni Sá, já poupou me... Senhoras e senhores, sábado ensolarado, sábado de Zé Pereira. Tu está... dá previsão, é, assim. Pois é, aqui tem de tudo. Vai que tá caindo. É, não vamos arriscar não, né? Uma enxurrada. Mas pelo menos aqui no prédio do Farol tá um sol danado. Tá. Mas assim, é um sábado de alegria, né, de festa. Desejamos a você que tá em casa nos assistindo, né, com responsabilidade, muita alegria pra você, pra sua família, né, com a sua, enfim, pra todo mundo da sua relação familiar, amizade, que brinque o carnaval com toda a responsabilidade, tá certo? E vamos comemorar esse carnaval porque a Polícia Federal bateu na porta de Bolsonaro! Esse cara é outra coisa, esse cara é um aumento. Chegou. Olha, na quinta-feira agora, a Polícia Federal fez assim, ó. Toque, toque, toque. Cadê teu passaporte? Toque, toque, toque. Cadê teu passaporte? Pegaram o passaporte do homem. Dona Michelle inventou um culto. Já correu pros Estados Unidos. Ela pode, né? Ela já foi. A polícia bateu a porta primeiro que foi pra ela. O detalhe também é a pressão sobre os militares, isso, né? Teve um militar que desmaiou. Um tenente coronel. Quando a Polícia Federal inclusive, bateu o homem. Inclusive com a prisão de um assessor, né? Um assessor direto dele. O assessor, o Assis, né? Felipe Martins. Martins. Um dos chefes do gabinete do ódio lá que estavam espionando. Agora, interessante, é partiu de uma delação do coronel Cid. Isso, era o ajudante de ordens do Bolsonaro. Era o homem próximo ali. Ele foi preso o ano passado, não é? E ele fez uma delação, delatou. Não aguentou a pressão, não é? E optou por a delação. Aí tem as conversas no celular, inclusive a gravação de uma reunião. Entre ele, Braga Neto, ele, o grupo, isso. A cúpula do governo. Então... O diretor da Polícia Federal. Muito mais coisa ainda vai vir. Isso, a cúpula do governo foi flagrada com áudio, inclusive com Bolsonaro, arquitetando um novo golpe militar na República Brasileira. E que graças a nossa força e esperança, nossa luta e a força das instituições democráticas, não fomos alvo de um golpe militar, Bolsonaro. Exatamente. Mas agora tem um detalhe, eu acho que esse golpe aí foi discutido num botequim bem parecido com esse aí. Pois é. Os caras se reuniram, aí disse, ó, eu aqui vi tá dizer mais organizado. Lá no WhatsApp que tem golpe, tem aquela coisa organizada e a gente tem que botar todo mundo na cadeia. E ó, aproveitando a vibe, quinta-feira que passada isso? Também... Valdemar da Costa Neto, senhoras e senhores, foi preso. Acabou preso! De novo, né? Preso! Ele tinha sido preso no Mensalão, usou tornozeleira eletrônica, ele era do esquema do Mensalão, ele perdeu o mandato na época. E agora encontraram armas. Isso. Chega, bora. É uma tendência, era um né? É uma tendência dos bolsonaristas, essa história de andar com arma demais. Pois é. Aí, sem resisto, lascou-se. Cadeia? Então,
né? Depois de uma fuga também de um jet ski, né? Que a família Bolsonaro... Sim, era a busca e a apreensão na casa do Carluxo, né? Do Carluxo, né? Aí Carluxo saiu correndo, pegou um jet ski e disse, pai, me lasquei. Aí pronto, vamos estar só esperando agora, meu amigo. Depois do carnaval, ou durante o carnaval, o Bozo vai ser preso. O Bozo vai ser preso e nós vamos comemorar, o Bozo! Calma, mas vamos. Vamos voltar pro carnaval. Vamos voltar pro carnaval, voltar pro carnaval, lembrando que hoje é dia do Galo da Madrugada. Sábado do Zé Pereira. Sábado do Zé Pereira. E lembrando que aqui em Serra Talhada, há uns 30 anos atrás, até 30 anos atrás, existia o bloco do Cariri, né? Que saía do Batucão no sábado de madrugada, ou seja, da sexta. Vamos entrar nessas memórias com dois de nossos convidados aqui, que são justamente um dos dois que mais representam a nossa, né, frevo folia aqui em Serra Talhada, que é Humberto Celos. Humberto Celos, que é um músico e um companheiro nosso aqui. Meio africano, meio jamaicano. Ele veio paramentado, mais de 50 anos de música, é isso, senhoras e senhores? É no reggae. E nossa querida Netinha! Grande Netinha, 15 anos do Bloco Tô na Concha, pessoal. Pra quem não conhece, Bloco Tô na Concha é um dos blocos mais tradicionais de Serra Talhada. É um dos melhores blocos, na minha opinião, né? Não querendo desmerecer os demais, mas eu, né? Frequento o Tô na Concha e indico pra vocês que estão nos assistindo esse sábado. O Tô na Concha sai amanhã, tá bom? Isso, né, Netinha? E também na terça-feira, tá certo? Então, serão dois dias que você não pode se arrepender e vai ser lá na Concha, pertinho, né, central. Vale a pena. Vale muito a pena, né? Eu tô na Concha sempre. Principalmente as crianças. E aí? Eu gostaria de dar um bom dia pra vocês. Sejam muito bom, né? Bem-vindos. Eu moro lá da Concha, né? Então, bom dia, bom pode, dia. Podem ficar à vontade pra falar, velho. Bom dia. Um bom dia pra todos. E também eu vou ressaltar a sua, reinteirar, na verdade, que o Tô na Concha é o único bloco que resgata o frevo pernambucano. Nada contra os outros, mas realmente é o bloco que... O intuito do bloco sempre, desde que foi criado, desde que Parose, que Deus o tenha, tenha muita luz, foi criado, ele criou justamente com esse intuito da gente poder resgatar o frevo e nunca esquecer que é o nosso ritmo. Ainda que venham outros ritmos, mas o frevo, ele vai ser sempre o frevo. E o bloco, eu estou tentando, desde o ano passado, retomei depois da pandemia, enfim. E estou com esse é o intuito de manter o bloco da mesma forma, no mesmo formato. Que é o frevo, a marchinha e os axés da antiga, que é para dar aquela aliviada no bico dos meninos, do sopro. E a gente faz a festa, porque temos a orquestra, que é a Orquestra Vila Belense de Frevo, que é quem faz o nosso. E a banda, que é uma banda acoplada à orquestra. Que às vezes as pessoas têm a ideia que é só uma orquestra, que é só uma orquestra. E só vai ter orquestra? Não, ela tem uma banda. Eles chamam, é a harmonia, a cozinha da orquestra. Entendeu? Então, apesar dela não, do bloco ficar fixo, ele tem a banda que acompanha a orquestra. E aí a gente... E tem os convidados, e tem aqueles que dão a palhinha. Enfim, é uma festa linda. E esse ano, amanhã, estaremos lá a partir de 1 da tarde. Já temos concentração. E a turma já começa a brincar, fazer o esquento para de 3h30, 4 horas, dependendo do sol, né? A gente vai por ele, inicia-se a orquestra. E vai até anoitecer. Amanhã, dia 11, e na terça-feira, dia 13, no mesmo horário. Fomos agraciados, que bom esse ano, que tivemos esse apoio para fazermos, para que eu fizesse 2 dias. E eu estou feliz com isso. Beto, seja muito bem-vindo mais uma vez aqui, companheiro. Não deu certo no ano passado, mas esse ano deu certo você aqui. Rapaz, se eu pensasse, bicho, deu tudo certo, meu irmão. O que ela fala aqui da banda, da cozinha, né? Você vai dar uma palhinha lá no Tô na Concha? Rapaz, amanhã. Vou te contar. Ele é o vocalista. Olha aí! A parte machinha e... Começou tudo junto. Eu tô aqui com minha patroa, cara. Patroa, respeita, viu? Patroa. Ele é o nosso. Desde. Eu quero saber se você vai dividir o cachê. De patroa. Eu quero saber se vai dividir o cachê. Depois a gente fala sobre isso. Divide tudo. Como é que conversa aí? Meninas, perguntas para nosso. Eu queria só dizer que Beto foi quando a gente, um dia, em 2010,
iniciamos essa troça, que era uma troça. Beto foi a pessoa que foi conosco. E era sem cachê, viu? Era sem cachê. Não tinha cachê. Eram todos. Foi, era por uma bebida, era por amizade, era para estarmos juntos. Isso. Então eu não posso deixar nunca de agradecer. Aí, aí. Que é isso, que é isso? Não, sempre agradeço. Na minha frente. Na minha frente. Chora, presente. Meninos, pergunta para os nossos entrevistados. Vamos começar. Eu queria que Beto falasse, inclusive, porque o ano passado eu tenho acompanhado praticamente as últimas edições, enfim. Pela proximidade da minha residência com o Tô na Concha, o local da Concha, não é? E o ano passado teve uma passagem bem interessante, que foi o encontro ali de Beto com o Rui Grude, não é? Rui, apesar da limitação da saúde, mas foi lá e essa é uma parceria bem antiga. Eu queria que Beto falasse um pouquinho, já vi muitas fotos suas, Beto, no seu Facebook, inclusive algumas a gente já publicou no Farol, e citando, né, lógico, a fonte que foi... justamente seu arquivo pessoal, seus encontros em carnavais com o Rio Grude. Queria que tu falasse aí, tem você na praça, em vários momentos ali, cantando com o Rui. E foi um prazer imenso, porque Rui Grude era o artista, não, era o artista da cidade. Ele agora está um pouco afastado, mas quando eu cheguei aqui, o sucesso era Rui Grude. E eu tive a oportunidade, a bênção, vou dizer assim, de me encontrar com o Rui Grude cantando, ele num patamar diferente, como o Bruno Henrique, e eu chegando. E foi com ele que eu aprendi muitas das coisas que sei hoje do carnaval, né? Principalmente letras. Ele canta muitas músicas de carnaval. Eu digo, então é bom. Se tem uma fera dessa que está fazendo isso, e se acha feliz, e a cidade toda abraça, então esse caminho eu vou. E foi com ele, justamente, meu querido Paulo César, que eu recebi essa energia. Eu recebi essa energia de continuar no frevo. E hoje estou no frevo. Agora, complementando a vontade de falar, eu me sinto muito à vontade cantando no bloco do meu amigo que está lá para cima, Paulo. Porque lá o frevo, ele além de ser se expressa, mas ele é bem recebido. O povo gosta da concha, gosta do bloco e gosta dos artistas que fazem a alegria. Aí eu me sinto feliz aí ao lado da minha patroa financeira, que vai pagar o meu cachê, eu vou dividir com você. Muito bem! Eu queria frevo aqui em homenagem a Paulo Rodrigues. Eu queria entrar, Netinha, com você, principalmente sobre essa questão do bloco, né, do Tô na Concha. Porque nós estamos num período de carnaval e existe sim essa presença da família, das famílias, a presença de amigos, a presença da própria sociedade Serra Talhadense naquele espaço. Mas a gente está falando de carnaval, mas a gente sabe que a Concha sempre foi um espaço cultural muito importante para a nossa comunidade, não só para a cidade, mas para a comunidade como um todo, porque lá era um local de encontro, como vocês estão promovendo agora essa oportunidade no carnaval. Então, como é que tem sido para vocês essa visão desse resgate da Concha? Ele só vai acontecer agora no carnaval. Vocês têm o próprio bloco, que já vem de lá, é o nome já de estar na concha. Mas ele tem algum apoio, algum incentivo em relação a essa questão de recuperação daquele espaço, na questão cultural, para o ano todo, né? O poder público tem dado esse apoio para vocês. Ou aquela coisa realmente está abandonada, como muitas pessoas falam, inclusive quem mora lá. Então, queria que você desse essa parte aí. Mesmo não sendo questão de carnaval, mas é importante, porque é cultura. Pois é, eu costumo dizer que o melhor lugar de Serra Talhada, que me desculpe, todos os bairros e todas as praças lindas, é a Concha Acústica. Ela tem uma áurea diferente. Ainda que você chegue lá e não tenha ninguém, como eu costumo todos os dias, religiosamente, eu estou lá. Eu estaciono no estacionamento e vou, passo por ela. E eu sempre digo que quando você tiver assim, com muita coisa na sua cabeça, senta um pouco lá, olha para a igrejinha e fica ali, que você consegue ter uma energia boa. Paulo César é testemunha disso também, por estar lá, às vezes ele fica com as filhas dele brincando lá, as meninas brincando, ele fica lá. E a Concha é assim, ela, como você disse, bem disse, nos anos 80, anos 90, uma boa parte dos anos 90, a gente ainda aproveitou muito a Concha Acústica. Nós somos contemporâneos, e quem teve antes da gente também aproveitou muito. Então, aqueles prédios foram se
mudando de donos e as coisas foram acabando. Porque se não tiver um estabelecimento que promova, não consegue, o próprio poder público, ele não consegue resgatar muita coisa. Tem que ter algum ponto fixo para que aquilo se movimente. Um tempo antes da pandemia, bem antes, funcionava uma feirinha que era uma vez por mês. Era muito bom. Aquele momento da feirinha era super agradável. Mas existiam também pontos comerciais de bares, restaurantes. E aos poucos foram acabando. A feirinha acabou, veio a pandemia, piorou. E eu não diria que ela está abandonada. Porque também, gente, quem faz acontecer é a sociedade. Se as pessoas também dessem um incentivo, porque quando lá surge um estabelecimento, um bar, um restaurante, a própria sociedade não frequenta. Não quer ir, nunca vai frequentar. Então, ele acaba fechando. Existem muitas coisas que eu acho que poderia melhorar, sim, poderia. Esse período de carnaval, eu acho que tem muita gente que espera o ano inteiro para que o bloco faça essa festa de um dia, porque é só um dia. Esse ano, estamos com o privilégio de 2 dias, mas normalmente é só um dia. Mas poderia ser uma vez ao mês, 2 vezes ao mês, entendeu? Eu não sei bem. Então, isso aí é uma coisa que tem que ser discutida com o poder público, com a parte cultural. Hoje, como produtora cultural, que eu era produtora assim, sem saber, minha gente, mas aprendi. Hoje eu sou cadastrada, enfim. Mas porque eu já fazia isso, essa promoção. Paróis já gostava, eu acompanhava. E a gente sempre fez, sempre promovemos. Enquanto teve o ateliê na Concha, não faltava uma coisinha isso, lá. Isso. Todo final de semana a gente... Mas era uma iniciativa nossa. Não era de governo, não era de ninguém, era nossa. Então, é isso que eu digo. Se um grupo se juntar e quiser fazer, faz, certo? É uma luta nesse carnaval. Agora eu vou adentrar na questão bloco. Isso. É uma luta. São 15 anos. Desses 15, 3 anos a gente não... 2 foram da pandemia e 1 parou, estava doente. Mas são 15 anos de fundação. E são muitas lutas, viu? Muitas, muitas, muitas. Eu não vou nem enumerar porque não vale a pena. Que até porque quando a gente está na folia, esquece tudo. Uhum. Mas não é fácil. Não é fácil, mas acontece. Se você tiver a boa vontade e tiver vontade de realizar aquilo, acontece. Não na velocidade que a gente gostaria, sim, mas acontece. Então, eu faço um chamamento a todas aquelas pessoas que também, como eu, amam o espaço. Por que não? Chega, vamos procurar saber, vamos ver o que, que a gente pode fazer para dar uma melhorada nisso. Vamos ver o que a gente pode fazer para fazer um movimento. Eu, sozinha, já tenho feito e estou ficando exausta nesse sentido. Porque é muita coisa. E não existe voluntário para a cultura. Ninguém quer trabalhar de graça, infelizmente. Então, tem que ter amor. Cultura não se faz só com dinheiro. Ela é principalmente com vontade, amor e dedicação. É por isso que muitas pessoas não sabem o valor que tem a cultura. E ela é quem manda. Isso. Sem cultura, nada não funciona. Tem um talento, né? Tem um talento que é natural. Lembrando aqui, pessoal, que a gente convidou, nossa produção, o diretor da Fundação Cultural de Serra Talhada, né? O Josenildo André Barbosa. Ele ficou de nos dar uma resposta e até hoje estamos esperando, Josenildo. Então fica aqui a nossa tristeza, tá bom? Né? Eu não vou ficar triste por conta disso, mas assim, fica uma nota de... Quer que eu convide? É, alerta na sua caderneta aí. Bota na caderneta. Quer que eu convide também? Bota na minha lista. De faltar nossos convites. Ao menos a educação de responder. Não vai dar certo, não vou não. É. Deixou a gente no vácuo que a gente tá até hoje esperando. Mas tudo bem, tá feito o convite. Vem de lá, meu filho. Vem de lá. Nós já tem aquela lista. Ginho Oliveira, o líder do governo. Josenildo. Enfim. A Simone Daniel. A gente até envia convite e você não vem. Da saúde. Aí depois fico criticando porque o farol fala. Então a gente faz assim, essa nota porque convidamos o secretário. Seria importante a gente debater políticas públicas, até porque a prefeitura está apoiando o papel aqui, deles, né? Eu queria dizer, aí eu faço essa ressalva. Esse ano, o ano passado, nós já fomos apoiados de forma democrática, que eu acho isso importantíssimo. Eu vou frisar que no momento que foi publicado um edital, todas as pessoas estão habilitadas a participar. Vai lá, faz o teu projeto e entrega. Não teve... Olha, todos os blocos, nós somos, eu acho que, 15 blocos que vamos participar. Se ficou um ou dois de fora, foi porque não correspondeu no edital. Tá, a verba é muita? Não.
Não é. Mas ajuda. Mas ajuda. Mas ajuda. Então, eu tô fazendo esse bloco, eu, Netinha, do Tô na Concha. Só é possível fazer se eu tiver esse apoio, que é o principal do poder público. Pois é. Eu não faço. Se não tiver, eu não faço. Por quê? Serra Talhada, os comerciantes que vão ter, vão lucrar com isso, eles não se mobilizam para ajudar. Eles eles, é como se aquilo não existisse para eles. Mas ali gira em torno do comércio. Então, se eles ajudassem mais, a gente seria importante. Pois aí a gente chamou o José Nilo, não era para conversar, não era para pegar pesado, não era para comemorar também o bloco, apoio mínimo aos blocos, né? Ia ser coisa positiva. Mas, pro governo, mas pelo menos houve, tá havendo um apoio. É. Tá havendo? Isso. Eu não tenho partido, sou a política, eu faço cultura. Para mim, tanto faz. O partido, eu vou estar em qualquer gestor municipal. Isso, perfeito. Não interessa qual seja, isso, de qual partido isso, ele perfeito, seja. Perfeito. Então, eu tenho que procurar o poder público, sempre. E eu digo, já foi pior. Já foi pior. Já foi pior. Bem lembrado. Lembrando aqui. Aí sobre isso, que nós vamos ter blocos no IPSEP. Vamos, todos os bairros. A gente vai passar o roteiro da folia, né? Todo aqui ao final, inclusive, tá bom? Na Caxixola, isso. Minha pátria. Caxifolia, tô sabendo. Muito bom. Olha, pra você que não conhece Serra Talhada... Viu, Cornélio? Não. pra quem não conhece Serra Talhada, esse aqui vai ser meu cajado da justiça pra esse doido não ficar me atropelando aqui, ó. Você que não conhece Serra Talhada, essa é a imagem que está aí atrás, é justamente a concha acústica, que é o... Esse flamboyant é maravilhoso. Isso, flamboyant maravilhoso, em frente à casa de Jó de Buca e de Dinara. Vai ser... Não, e é o único lugar, lembrando, aí são pedras portuguesas. Isso é... Hoje é um custo altíssimo. Nós não temos mais. A Praça Sérgio Magalhães foi reformada e retirada todas as pedras portuguesas. Essa é o único calçadão, é estilo Copacabana, tá? Aquele mosaico que existe em Copacabana. Praia do Rio de Janeiro, famosíssimo. É a mesma referência. É a mesma. Então, isso aí foi feito nos anos... Entre o final dos anos 70 e início dos anos 80, certo? Que essa rua era aberta, né? Depois construíram a concha, ela foi fechada, não é? Tinha o Cine Arte aí ao lado. Pois é, e montamos... Então, tem um valor histórico aí muito importante, né? A sede da Filarmônica é também aí na concha. Montamos essa bodeguinha carnavalesca para mostrar para vocês justamente esse espaço tão bonito. Um abraço para você que está nos escutando pela primeira vez, nos assistindo. Essa é a Concha Cuxa Serra Talhada. Deixa seu like, né? Deixa seu like, compartilha a live para todo mundo aí. Ó, vamos cantar em homenagem, a Paulo Rodrigues. Bora, parosa. Vamos cantar, vamos dançar em homenagem ao nosso querido Paulo. Netinha, muito obrigado pela participação. Valeu, desejo uma ótima festa amanhã no Tô na Concha. E na terça-feira também. E na terça-feira, no mesmo horário. Eu só quero convidar... Né? Eu quero só... Faça o convite hora. Geral. Eu quero convidar toda a população, apesar de ser... O frevo e as marchinhas, que muitos não tem muito... A turma TikTok não é muito chegada, mas é bom ir conhecer também para ver como é lindo. E aproveito para convidar todos vocês, se façam presente, teremos bebida, comida, banho de bica, estou providenciando uma bica para amenizar esse calor, e começará... Olha, a partir de meio-dia já começa a chegar um ali, chega outro, e a gente fica ali se divertindo, mas realmente a orquestra só a partir das 15h30, 16 horas, e nós vamos até o anoitecer, mas eu convido todos vocês a participar dessa linda festa, que eu faço com muito amor, minha gente, com muito amor. Então estão todos convidados. E com aqui. Humberto Celos, uma homenagem a Paulo Rodrigues! Vamos lá! Nosso querido Parossi! A cunha, a cunha, a cunha, a cunha, Beto! A rocha! Esse Bob Marley tá demais. Tá, né? Jim Cliff. Cadê? O Chibata agora correu. Cadê? Chibata se rolou. Chibata, é pra nós cantar, ao vivo, ao vivo. É pra gente cantar, Chibata. Vai? Vai. Vai na fé. Vai. Canta comigo, galera. Porque eu... Isso é o Tá na Concha, né? Ô jardineira, por que estás tão triste? Mas o que foi que te aconteceu? Foi a Carmela que caiu do galho, deu dois suspiros, depois morreu. Bora! Foi a Carmela que caiu do galho, deu dois suspiros, depois morreu. Vem, jardineira,
dia. Vem, meu amor, não fique triste, esse mundo é todo teu. Tu és muito mais bonita que a Carmela que morreu. Não fique triste, esse mundo é todo teu. Tu és muito mais bonita que a Carmela que morreu. Ô jardineira, por que estás tão triste? Mas o que foi que te aconteceu? Foi a Carmela que caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu. Foi a Carmela que caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu. Vem, jardineira, vem, meu amor. Não fique triste, que esse mundo é todo seu. Tu és muito mais bonita que a Carmela que morreu. Não fique triste, que esse mundo é todo seu. Tu és muito mais bonita que a Carmela que morreu. Vai, a é prevista, minha. Passou, ó, beleza. Coisa boa. Vai estar divulgando aqui no próximo bloco. Daqui a pouquinho. Bloco Madeira de Lei, que o Pino Roy. É. Ô jardineira, por que estás tão triste? Mas o que foi que te aconteceu? Foi a Carmela que caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu. Foi a Carmela que caiu do galho, deu dois suspiros e depois morreu. Vem, jardineira, vem, meu amor. Não fique triste, que esse mundo é todo seu. Tu és muito mais bonita que a Carmela que morreu. Não fique triste, que esse mundo é todo seu. Tu és muito mais bonita que a Carmela que morreu. Comercial de 2 minutos apenas, não sai daí não, que no próximo bloco nós iremos conversar com um grupo de professoras da rede municipal sobre um bloco em favor do plano de cargos e carreiras dos professores. É, os professores estão na folia, mas estão na luta. Exatamente. É isso aí, não sai daí não, que tem mais carnaval na TV Farol. Pode amor. CGM Contabilidade. Em tempos de crise ou não, a contabilidade é o ponto de apoio de toda a empresa. Em Serra Talhada, a CGM Contabilidade é o seu porto seguro. Empresa pioneira em serviços contábeis, com mais de 30 anos de experiência no mercado, a CGM tem à frente Custódio Sá, vencedor do Prêmio Caduceu 2020, o Oscar da Contabilidade em Pernambuco. Os irmãos Mário, Germano e Magnólia Sá coordenam uma equipe capacitada de profissionais que garante segurança contábil a mais de 200 clientes ativos. CGM Contabilidade, pioneirismo e qualidade. Aqui você pode confiar. SN Estúdio e Sonorização. São 10 anos de experiência e bom gosto nas mais diversas áreas da produção fonográfica. O produtor Silvio Ricardo, levando experiência e qualidade sonora ao seu projeto musical. Gravação, mixagem e masterização. Presencial e online. SN Estúdio e Sonorização. Mais qualidade ao seu sucesso.
amor quando você viu pela primeira vez. Foi amor no primeiro banho, primeiro abraço, aquele soninho juntos. É amor quando você vê eles crescendo, correndo pela casa. É amor que se expressa em sons. As noites em claro, a preocupação quando ficam doentes, tudo isso é amor. Porque amar é coisa que a gente aprende todos os dias. E quando tem amor envolvido, sempre damos o nosso melhor. Sedão Pet Food. Mais amor para o seu pet. Você sabia que o Farol de Notícias, o site mais acessado do Sertão do Pajeú, virou também canal de TV no YouTube? É a TV Farol. Farol. Com uma programação que é a cara da gente. Muita música e papo nordestino no Bodega do Som. Empodera, o programa da mulher empoderada. Programa do Farol, política e muita irreverência. Meu Canto e Meu Encanto, com Paulo César Gomes e as histórias de Serra Talhada. E de segunda a sexta, 11 da manhã, ao vivo, tem Giovanni Sá no programa Falando Francamente, deixando você por dentro de tudo o que acontece em Serra Talhada e região. Confira todos os programas aqui, em nossa playlist no YouTube. E também conteúdos exclusivos nas redes sociais Farol de Notícias e TV Farol. Da educação, chegar aí, vou dar um recado bem pesado pra vocês. Cornélio Pedro da Costa, Humberto Celos. Madeira do Rosarinho, vem a cidade sua fama mostrar, e traz com seu pessoa seu estandarte tão original. Vem pra fazer barulho, vem pra dizer, e com satisfação. Queira ou não queira os juízes, o nosso bloco é de fato campeão. E se aqui estamos, cantando essa canção, viemos defender a nossa tradição e dizer bem alto que a injustiça dói. Nós somos madeira de lei que o cupim não dói. É isso aí. Carnaval. E as meninas vão dar um recado pesado, viu? É madeira de lei que o cupim não rói. Estão escutando? É isso, viu? Essa é uma verdade. Só lembrando que toda quinta tem live de Cornélio Pedro no Facebook a partir das 10 da noite. Você que quiser e também faz shows a domicílio e... Na madrugada. Senhoras e senhores, começando o segundo bloco do programa especial do Farol de Carnaval. Você que tá chegando agora, pega esse link, pega esse... Na escuta, Chibata. Pra você que tá chegando agora, pega esse link, a geral é essa pra mim. Beleza.
Pega esse link aí, ó, manda pra família, manda pro titio, manda pra vovó. Deixa um like, tá bom? Que a gente, ó, fica feliz com o like de vocês. O programa não tem patrocínio, aqui é feito por amor. É no peito e na raça. É, disse que o pai mandou enfermeiro. É, o garoto, vereador. É, né? O slogan mas dele. Mas é de fato, é, você mexe, ilustrou tá muito bem. Mal. É no peito e na raça. Qual presidente? Isso, é no peito e na raça. E por amor à comunicação, à informação e ao entretenimento, tá bom? Ó, nesse segundo bloco, senhoras e senhores, estamos aqui com... Um trio de professoras, daqui a pouco a gente apresenta a professora que está ali no backstage, mas agora estamos aqui em cena com Ana Xavier e Cia Pereira. São professoras da Rede Municipal de Serra Talhada que estão lançando, lançaram ontem, sexta-feira, né, abriram o Carnaval de Serra Talhada, Paulo César. Sim, com sim. Um bloco em protesto, né, em reivindicação aos direitos do plano de cargos e carreiras, né, dos professores municipais, exatamente, servidores, enfim, é um bloco que vai traz a alegria da luta, né, pelo direito a uma classe tão importante que é a classe dos professores, tá bom? Então a gente vem com um bloco, qual é o nome do bloco, PC? É o bloco Nós Somos Madeira. Madeira de Lei, que Cupim não rói, isso. E justamente casando com a música de abertura do bloco, né? No nosso bloco aqui televisivo. Então, elas vêm com o estandarte que vocês estão vendo aqui, ó. Que bonito, tá certo? Bloco Madeira de Lei, que Cupim não rói, que saiu ontem, né? E gostaria que parabenizar pela apresentação de ontem. O Farol do Notícias cobriu, né? As fotos já estão no Farol também, para quem quiser ver a cobertura, né, em fotográfica do Bloco das Meninas. Então, sejam muito bem-vindas ao Farol de Notícias, a esse programa especial. Gostaria de falar que vocês comentassem um pouco sobre essa experiência de ontem, ter lançado um bloco, né, que ao mesmo tempo mescla alegria e mescla também cidadania, né, em favor da categoria tão importante como a dos professores. Sejam muito bem-vindos, bom dia. Primeiro, quero agradecer a oportunidade, né, esse espaço para nós, professores da rede municipal, onde vamos agraciar na abertura, onde agraciamos, né, na abertura do carnaval com os blocos de Serra Talhada. A educação é importante e professor, ele ensina de todas as formas, na sala de aula, na rua e até mesmo nas datas comemorativas. O bloco trouxe um tema relevante para nós da categoria. Nós estamos aí lutando pelo plano de carreira que está congelado há mais de 10 anos. Né? Nós precisamos que o governo municipal ele tenha um olhar para essa pauta. É relevante, é fundamental e é de suma importância para nós, professores da rede municipal, tanto aquelas pessoas que estão na ativa, como os inativos, que vêm sofrendo muito com esse congelamento, sem as progressões e também a reforma do tão sonhado plano de carga e carreira de nós, professores. Então, o bloco trouxe, mostrou com alegria, com conhecimento e, acima de tudo, com luta, que a gente precisa continuar e sensibilizar o governo, que precisa sentar e agilizar a reforma desse tema tão importante para nós, professores da rede municipal, como também para a sociedade. Professor, o plano de carreira é uma valorização profissional e ele está inserido nos documentos, que esses documentos são as leis da educação. Então, o bloco trouxe, mostrando à sociedade, né, com esse tema maravilhoso, que professor é resistente, professor é de luta, professor é de ensino. Alegria na luta, né? É alegria na luta. E as datas comemorativas nós não podemos deixar passar sem mostrar a nossa indignação com esse congelamento de muito tempo. Perfeito, perfeito. Professora Cia Pereira, não é isso?
Ana Xavier, gostaria de comentar. Seja bem-vinda ao programa do Farol. Assim, acho que a Ana poderia falar um pouquinho sobre o surgimento do bloco e os objetivos do bloco, né? A Ana foi quem fez o primeiro contato comigo. A Ana já tem uma história, assim como sim, a Ana Paula, que já é mais recente na rede municipal. Vai entrar daqui a pouquinho também. Mas tem todo um contexto aí do surgimento do bloco. Lembrando que o município, em 2022, né, enviou um projeto na Câmara e foi aprovado que coloca por tempo indeterminado a questão dos professores que ingressarem agora no município, da progressão pelos títulos, né, de especialização, mestrado e doutorado. Quem entrar agora não está podendo ter direito, né, que justamente também tem a ver com a progressão de carreira, né? Porque a ideia do bloco... Sim, pode falar. A ideia do bloco foi de Ana Paula. A gente vê aqui o plano de casa de carreira, PC, é a vida do servidor. E uma vez que foi estacionado, né, parou no tempo. O auxiliar de serviços gerais, o administrativo, o motorista, ele hoje está com ele tá recebendo menos que o salário. Mas não é porque a gestora não queira pagar, é porque não trabalhou o plano de casa de carreira. Eles estão lá. Eles estão lá no plano de carreira, mas está lá parado. Você tem uma ideia, hoje tem servidor em Serra Talhada que recebe menos do salário, recebe uma bonificação para chegar ao salário. Se não trabalhar o plano de carreira, o servidor morreu. Então, o bloco, né? Somos madeiras de lei, que Cupino Roy, né? Que é o professor, que realmente ele está lá, mesmo ganhando pouco, sofrido. Mas está lá trabalhando. Foi ideia de Ana Paula, que ela agora vai comentar, vem a garota. Professora Ana Paula, também da rede municipal, senhoras e senhores, palma para ela que vai entrar aqui conosco. Chega para cá, professora. Eu me levo. Por favor. Pronto. Eu só dou suporte a Ana Paula. Alguma coisa eu pensei, que é da educação também. A gente segura com orgulho aqui. Também estamos junto com os colegas. Né? Muito bem. Bom dia, pessoal. Bom dia à equipe aqui presente, aos ouvintes e telespectadores. Eu sou professora Ana Paula, de município são 15 anos. Mas de educação, minha gente, já estou indo para os 29. Já. Parabéns, professora. A gente gostaria justamente como é que foi essa ideia de mesclar carnaval e também luta em favor da categoria. Além de ser uma festa, uma data, um evento cultural, né, muito enraizado na cultura brasileira, é um momento importante para a gente chamar a atenção da gestão e da sociedade em geral para essa situação em que a educação pública municipal vem passando. Todo início de ano letivo é um desgaste muito grande para a educação com relação à reformulação do plano de cargos e carreira. Quando a gente fala em educação, ela abrange funções que vão muito além da sala de aula. Da portaria ao professor está incluído desse plano de cargos e carreira. A gente sabe que é um conjunto em prol da educação, que é um suporte da sociedade, todos os âmbitos sociais passam pela educação. Então, a educação sustenta toda uma sociedade. E a educação é um complemento. A gente tem pessoas já, funções na educação, que hoje, por conta do PCCR, desatualizado há mais de 14 anos, há uns 14 anos, não é isso? A última revisão foi em 2010, que hoje, com os descontos, recebe menos de um salário mínimo, quando a lei diz que nenhum servidor pode receber menos de um salário mínimo. Quer dizer, um direito que é constituído por lei nos é negado. Então, o objetivo desse bloco é, além da gente festejar a questão de juntar toda essa categoria no ritmo da folia
pelo PCCR, que hoje é a urgência municipal. A gente está com as nossas progressões congeladas, através de um decreto. Eu não sei se foi por unanimidade que esse decreto passou, mas está congelado. As nossas progressões, a gente não cresce para direção nenhuma mais, viu, há um bom tempo. E a reformulação do plano de cargos e carreira, hoje é o nosso último grito. A educação está sendo massacrada aqui em Serra Talhada. E a gente também não pode esquecer os aposentados, que são os maiores prejudicados com esse congelamento e sem fazer a reforma do plano de carreira. Então, ele vem, quando ele está na ativa, ele vem de acordo com o plano de carreira. Quando ele se aposenta, esse plano, o que ele tem de vantagem, ele não leva mais para a aposentadoria. Quando acontece mais de 10 anos, não tem a reforma que é para ser feita conforme a lei, o aposentado ele fica numa uma perda salarial enorme. Então, isso precisa ser revisto, ser discutido o mais urgente possível, porque o aposentado está sendo muito penalizado com essa questão desse congelamento. Então, o bloco é para mostrar à sociedade que nós precisamos fazer com urgência, né? O poder público, a gestora do município, ela precisa, sim, abrir esse olhar mais urgente possível. Nós temos aí na pasta da educação, sempre que coordena, é um professor. Ele precisa. A gente não precisa nem sensibilizar. É só colocar na prática o que consta na lei. O que nós estamos pedindo aqui está na lei, nas leis educacionais. Que faça valer os nossos direitos, né? A LDB. Não é isso? O Plano Nacional de Educação e também o Plano Municipal de Educação, que é no, na reforma do, plan, do, do plano de cargo e carreira, que você contempla o artigo que fala sobre a valorização profissional. Isso, isso. Cornélia, perguntas? Ana Paula e Sinha, quando vocês falam sobre esse achatamento, esse descaso, essa desatenção, né? A gente fica tentando entender qual é o papel dos nossos gestores. Né? Quando você, não estou falando apenas da gestão da prefeitura, não, da prefeita, lógico, mas lógico. Eu falo principalmente dos nossos legisladores, que sim, são realmente quem são os principais responsáveis por isso, por esse descaso. Né? E dentro do quadro, nós temos professores lá que fazem parte do Poder Legislativo e que se omitem, né, de tomar uma decisão. Aí vocês começam o ano e discutem sobre a questão do piso, aí discute sobre a questão dos precatórios, aí discute sobre a questão do Fundeb, e uma parte fundamental, porque envolve todos os trabalhadores, que é o plano de cargo e carreira, não se vê, não se vislumbra uma esperança. Como é que tem sido essa recepção para vocês em relação a esse poder, que é o legislativo, que eles têm a percepção, principalmente nas comissões, de criar as comissões para debater o tema, fazer o levantamento, encontrar resposta aí necessária que vocês têm e que realmente é fundamental para a educação. Como é que tem sido essa recepção? Vocês têm sido recebidos pela liderança? Tem havido um debate, bom, uma conversa? Houve uma transição em termos de secretário, né? O secretário que estava na pasta, ele já deixou alguns pontos para ser discutido, já no plano de carreira. O impacto, precisa ter um impacto financeiro, para ver como as progressões vão, o aumento, os níveis, né? Porque quem está na ativa, ele aumenta tanto na parte de titulação, como tempo de serviço. O aposentado, não. Então, já estava sendo discutido, houve uma mudança aí, uma transição de secretário. Era para ser dia 5, uma reunião junto com os vereadores para tratar deste assunto. Realmente, fomos para lá. Como teve aí um evento político, não aconteceu. Então, isso precisa destravar. Aqui, nós não estamos aqui contra governo nenhum, certo? Eu não tenho um partido, não. O meu partido é a educação. O meu partido é a educação. E a educação, ela tem que ser tratada, as políticas educacionais, com muita atenção,
com muito respeito e um olhar de holístico, um olhar de valorização. Ora, o que valoriza o professor? É a questão financeira, sim. A gente precisa ganhar bem, porque o professor valorizado, ele tem todo um para dar um resultado melhor. Então, já não aconteceu dia 5, que era para ter havido... Deixa eu ver se eu entendi, professora. Desculpe interromper. Havia sido marcado uma reunião com o Edmar Júnior, o novo secretário agora, e com os vereadores, é isso? Para discutir o PCCR. Sim. Tá bom? Houve um evento político recente agora com a chegada de Raquel Lira, não é isso? Que foi inaugurar ou entregar uma quadra lá no Erempac. Aí, justamente, adiou para que data agora essa reunião? Nós já entramos em contato com a coisa, foi muito recente, que é a Semana Carnavalesca. Até agora a gente não tem nenhuma posição, mas, segundo a secretária, ele já vai voltar ao ponto, porque já estão vendo a questão do impacto. Eu vejo assim que está tendo um interesse. Sim. Porém, tem coisas que estão acontecendo e estão deixando. E a educação não pode deixar de lado. Nós não temos nada que tenha eventos políticos, que nunca, toda a vida existiu, está existindo e vai existir. Agora, que a pauta educacional, ela tem que acontecer, certo? Então, o bloco está aí mostrando que esse ponto é de suma importância para a valorização de nós, profissionais da educação, da rede municipal. Isso precisa, sim, ser discutido, ser descongelado e reformulado. Perfeito, perfeito. Só para a gente fechar essa entrevista bacana... Lembrando que tem um vídeo de Carlos Antônio. Tá pronto aí, produção? Tá pronto aí? Certo. Pronto. Só, então, enquanto a produção prepara, Prote, né? Que mandou também, falando sobre o tempo. Queria só deixar uma pra gente, até pra você debater, só, e vocês dois. Só pra dar um tópico. Além desse, do desfile do bloco que vocês fizeram muito bem, em reverência, existe já também algum outro projeto de trabalho em relação a essa questão? Vocês estão programando mais ações, não só em datas específicas, mas... como passeata, como protesto, como é que tem sido essa... A gente já tem umas ideias articuladas, a gente vai iniciar o ano letivo e eu acho que ninguém mais preocupado com a educação que as pessoas que fazem a educação, então a gente vai sentar para criar um cronograma que não prejudique o ano letivo, certo? Mas que já tem eventos marcados da ensino. Deixa eu só tirar aquela dúvida agora, então, com vocês. Aí as professoras comentam se quiserem. Qual é a chance desse ano eleitoral, dessa pauta da Câmara ser destravada? Olha, eu sou uma pessoa... Eu tenho mais de 30 anos que trabalho na educação. Já estou aposentada, certo? E professor vive de esperança mesmo. É o verbo esperançar. Então, eu tenho esperança... que este ano, o mais rápido possível, o plano de carreira e as progressões desses profissionais aconteçam. Eu tenho. Vou ser sinceramente, Paulo César, analisando o perfil da Câmara, com o governo aí tomando praticamente quase 90% aí da segurança legislativa em favor do governo, você acha que tem condição, sinceramente falando? É um processo, vai depender muito também do poder de resistência da categoria, né? Que nos dois últimos anos anteriores fez uma mobilização intensa e houve um choque muito grande. Houve greves, foi preciso o município recorrer ao Tribunal de Justiça. Houve protesto no 6 de maio, aquele protesto muito impactante. Não é muito forte, né? Abriu o desfile em homenagem ao aniversário de emancipação da cidade, já com os professores na rua, né? Protestando. Então, vejo que isso em maio, início de maio. Então, foi um processo que levou alguns meses. E, lógico, que não foi contemplado o que a categoria queria. Foi um meio termo, mas foi bem, bem desgastante, tanto na gestão... Da secretária Marta Cristina, quanto o ano passado com o professor Erivonaldo.
o antigo secretário. Esperamos que com o Edmar Júnior, que já foi secretário, acha pelo menos uma possibilidade de diálogo. Ele disse aqui no último sábado que uma das coisas que ele tinha pedido à gestora, né, a Márcia Conrado, a prefeita, era justamente essa questão do diálogo para não haver conflito com a categoria, com os professores. Né? Ele deixou bem claro. Não sei se na prática isso vai funcionar, mas... Olha, o gestor público, seja a prefeita que está e outro que virá, ele tem que começar a dialogar com a sociedade. E nada melhor do que dialogar com o professor. Professor nenhum quer estar na rua fazendo protesto, não. Eu mesmo não me sinto bem, eu sou sincera em dizer. Não pense que eu gosto de estar protestando, não. Eu sinto-se na obrigação, porque meu direito está sendo suprimido, está tirado, e eu não posso aceitar isso. Isso, perfeito, professora. Então, fica a dica. Eu acho que importante o professor Edmar Júnior, né, da Secretaria de Educação, que assumiu agora, escute a categoria, né, e traga a categoria para conversar após justamente esse adiamento do dia 5. E a gente, no Farol de Notícias, vamos acompanhar, a gente vai acompanhar e quer... justamente que esse encontro entre a secretaria, os vereadores e a categoria de professores realmente aconteça, para que isso saia do papel, porque é um direito, né? E é um absurdo, assim, na minha opinião, é um absurdo você congelar 14 anos os direitos dos professores, tá certo? Né? Espero que não descongele pensando em voto, tá bom? Porque isso é um direito adquirido e que faça porque deve ser feito, tá bom, professor Edmar? Parabenizo para a sua Edmar desde já pela negociação do aumento, que foi pequeno, de 3,6%, né? Apesar de, assim, de ter ficado muito aquém do que a categoria merece, que é pelo menos 15%. Convoco também a Vera Lusa, né, para que ela, à frente, a nova presidente do Sinteste, não se exima da responsabilidade de cobrar, né, enquanto categoria. E parabenizar também o pessoal da Prost, aí, com o Carlos Antônio, que está sempre junto também, fazendo corpo e juiz à luta dos professores. Inclusive, o Carlos Antônio mandou aí um vídeo para a gente para participar dessa conversa importante, né, desse carnaval de luta das categorias, categoria dos professores. Ele não veio porque tinha um compromisso, mas enfim, tem um vídeo para... E após esse vídeo, a gente vai para mais um freio, fechar mais um bloco, conversar também daqui a pouquinho com o representante do Bloco Periquitas Navarra, que é um dos blocos, né, que estão mais contagiantes aí no bairro da Cajepe. Muita gente está esperando o Periquitas Navarra, que vai sair amanhã, no domingo, né, no bairro da Cajepe. Maialã, por favor, o vídeo aí do professor Carlos Antônio. Em relação aos precatórios do Fundef, aí é uma outra luta incansável da categoria. A essa luta, eu posso dizer assim, que já faz décadas que nós estamos aqui. Começou com um erro no repasse da União para os estados e municípios, naquilo que era recurso do Fundef, e aí gerou uma diferença que foi depois reivindicada pelos entes e reconhecida pelo Supremo Tribunal e transformada em precatórios. Ah, é basicamente isso mesmo, né? É um passivo, né, que foi decisão judicial que obrigou a União a corrigir para cima seus cálculos e complementos, né, na participação do fundo, do Fundef, naquela época. Né. Essa complementação foi feita por meio de precatórios, títulos que reconhecem as dívidas de sentenças transitadas em julgado contra a administração pública. Isso aconteceu, tramitou normalmente, foi mais de uma década para passar por todas as instâncias, chegou no Supremo Tribunal Federal e a última sentença foi de transitada em julgado foi emitida em setembro de 2023. Então, mas antes disso, a gente já vinha lutando, viajando, vendo exemplos de outros municípios, conversando com outros vereadores, outros gestores, fizemos algumas viagens, inclusive acompanhados de alguns vereadores aqui de Serra Talhada junto conosco, fomos para Salgueiro, fomos para outras cidades, conversamos com deputados federais, conversamos com deputados de outro estado, como o JHC, que naquela época era um baluarte nessa defesa, enfim. Então, é uma caminhada que está se aproximando do final, é isso que nós esperamos, né? Agora, a gente precisa dessa sensibilidade, né? O que é, né? Como é que...
como é que compôs, que valor é esse? O valor a ser pago a cada profissional será proporcional à jornada de trabalho e aos meses de efetivo exercício no magistério e na educação básica. Pronto, aí o professor Carlos Antônio. Um abraço, professor Carlos Antônio, sempre parceiro aqui do Farol do Notícias, dando seu recado importante, né, o posicionamento da categoria em favor dos professores. E esse ano, mais do que nunca, é um ano de luta, de carnaval e luta. Professora Ana Paula, professora Sinha Pereira, obrigado. Né, professora Ana Xavier também, muito obrigado pela participação. Professor, para você que não acompanhou o bloco Madeira de Lei Cupim Roy, que Cupim não Roy, saiu ontem a concentração em frente ao Solo Dônio Leite, isso, tá bom? E depois se deslocou até a Praça Sérgio Magalhães e saiu às 8 horas da manhã. Todas as imagens que você, se você não viu hoje aí, você acompanha agora no faroldonoticias.com.br, tá bom? Professores, muito obrigado pela presença. Né? Contem com a categoria, com o Farol de Notícias, para qualquer divulgação e acompanhamento e cobrança. Nós, né, que agradecemos, viu, pela cobertura do nosso evento, na nossa mobilização. E dizer que nós somos resistentes. E a gente resiste porque a gente não quer nada mais do que a lei nos garante. A gente só quer que faça valer os nossos direitos. A gente cumpre com os nossos deveres como educadores. E a gente só quer que nos garanta o que a lei já nos garante. Perfeito. Muito obrigado, TV Farol. Perfeito. Vamos fechar com o frevo mais uma vez com a nossa dupla querida, Cornélio Pedro da Costa e Humberto Salo. Ei, vamos cantar. Porra, meu! Vamos cantar, vamos cantar, vamos cantar. Tô louco, meu! Segura, galera! Olha o elefante aí! Olha o elefante ali! Ao som dos clarins de Momo, o povo aclama com todo o ardor. O elefante exaltando as suas tradições e também seu esplendor. Molina, este meu canto foi inspirado em teu louvor. Entre confete e serpentina eu venho te oferecer com alegria o meu amor. Molina, quero cantar a ti esta canção. Teus coqueiras, o teu sol, o teu mar, faz vibrar meu coração de amor a sonhar em Olinda sem igual. Salve o teu carnaval! É Madeira que confina, dos clarins de Momo, o povo aclama com todo ardor. O elefante remontando as suas tradições e também seu esplendor. Ó linda, este meu canto foi inspirado em teu louvor. Entre confete e serpentina vem te oferecer com alegria o meu amor. Ó linda, quero cantar a ti esta canção. Deus coqueiras, o teu sol, o teu mar, faz vibrar meu coração de amor a sonhar em Olinda sem igual. Salve o teu carnaval! Olha aí, galera! Olha o bloco aí, galera! Madeira que cumpriu no roda! CGN Contabilidade. Em tempos de crise ou não, a contabilidade é o ponto de apoio de toda a empresa. Em Serra Talhada, a CGN Contabilidade é o seu porto seguro.
empresa pioneira em serviços contábeis, com mais de 30 anos de experiência no mercado, a CGM tem à frente Custódio Sá, vencedor do Prêmio Caduceu 2020, o Oscar da Contabilidade em Pernambuco. Os irmãos Mário, Germano e Magnólia Sá coordenam uma equipe capacitada de profissionais que garante segurança contábil a mais de 200 clientes ativos. CGM Contabilidade, pioneirismo e qualidade. Aqui você pode confiar. SN Estúdio e Sonorização. São 10 anos de experiência e bom gosto nas mais diversas áreas da produção fonográfica. O produtor Silvio Ricardo, levando experiência e qualidade sonora ao seu projeto musical. Gravação, mixagem e masterização. Presencial e online. SN Estúdio e Sonorização. Mais qualidade ao seu sucesso. Quando você viu pela primeira vez. Foi amor no primeiro banho, primeiro abraço, aqueles soninhos juntos. É amor quando você vê eles crescendo, correndo pela casa. É amor que se expressa em sons. As noites em claro, a preocupação quando ficam doentes, tudo isso é amor. Porque amar é coisa que a gente aprende todos os dias. E quando tem amor envolvido, sempre damos o nosso melhor. Sedan Pet Food. Mais amor para o seu pet. Você sabia que o Farol de Notícias, o site mais acessado do Sertão do Pajeú, virou também canal de TV no YouTube? É a TV Farol, Farol, com uma programação que é a cara da gente. Muita música e papo nordestino no Bodega do Som. Empodera, o programa da mulher empoderada. Programa do Farol, política e muita irreverência. Meu Canto e Meu Encanto, com Paulo César Gomes e as histórias de Serra Talhada. E de segunda a sexta, 11 da manhã, ao vivo, tem Giovanni Sá no programa Falando Francamente, deixando você por dentro de tudo o que acontece em Serra Talhada e região. Confira todos os programas aqui, em nossa playlist no YouTube. E também conteúdos exclusivos nas redes sociais Farol de Notícias e TV Farol. Dá chupeta pro bebê não chorar. Dorme, filhinho do meu.
pega a mamadeira e vem entrar pro meu portão. Tem uma irmã que é fenomenal. Ela é uma bossa e o marido é um boçal. Mamãe, eu quero. Mamãe, mamãe, eu quero. Mamãe, mamãe, eu quero mamar. Dá a chupeta, dá a chupeta. Dá a chupeta pro bebê não chorar. Mamãe, eu quero. Mamãe, mamãe, eu quero. Mamãe, mamãe, eu quero mamar. Dá a chupeta, dá a chupeta. Dá a chupeta pro bebê não chorar. Filhinho do meu coração, toca a mamadeira e vem entrar pro meu corpo. Eu quero mamar? Eita, eu quero mamar, mamãe. Aqui no farol é cheio de mama ou não mama? Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, mamãe, eu quero mamar. Dá a chupeta, dá a chupeta. Dá a chupeta pro bebê não chorar. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero. Mamãe, eu quero mamar. Tá mamando demais, velho. Dá a chupeta, dá a chupeta. Dá a chupeta pro bebê não chorar. Dorme, filhinho do meu coração. Pega a mamadeira e vem entrar pro meu cordão. Eu tenho uma irmã que se chama Ana. De piscar o olho já ficou sem a festa. Mamãe, eu quero. Aqui não, Juvenal, aqui não, Juvenal. Pode só brincar carnaval, não. Aqui não, Juvenal, aqui não. Não sabe brincar carnaval. Ele, Cornélio encarnou o espírito carnavalesco, né? Tudo é. Não entendi, não. É aceito. Eu fui fazer um trezinho com ele e ele aceita. Não tava mexendo com não, rapaz. Rapaz, tem que voltar pro psiquiatra. É o transtorno que ele tá tendo. O libido. O libido, rapaz. Será que quer alguma medicação contra... Calma, cocada. Estamos voltando pro terceiro e último bloco do programa do Farol, nesse sábado especial. Pega esse link, manda pra todo mundo e deixa o like pra deixar a gente mais feliz. Né? O programa não tem patrocínio, não tem apoio de ninguém. Estamos aqui com... Né? Com o peito na raça? No peito na raça. Eu vou comprar direitos autorais. Pois é. Mas assim, ficamos felizes com você, com a sua audiência. E a gente hoje está trazendo agora, nesse terceiro último bloco, João Luiz. João Luiz, que é um dos representantes coordenadores do bloco Periquita Navara, que vai sair amanhã, certo? Vai sair amanhã. No bairro da Cajepe, é um dos blocos mais tradicionais também, mais esperados, como Cachifolia, como Tô na Concha, como Camarões da Madrugada. Enfim, a gente agradece a presença de João Luiz aqui e falar um pouquinho como é, né, qual a expectativa amanhã pro lançamento do Periquitas Navara e por que o nome é Periquitas Navara. Tu vai ter que explicar isso aí, bicho. Bom dia a todos os telespectadores da TV Farol. A expectativa tá muito grande esse ano. Um pouco mais de dificuldade que o ano passado. Por ser o ano de político, a gente esperava um pouco mais de apoio, incentivo. Porque a gente esse ano, para ser sincero, e vou ser sincero, foi humilhante esse ano para a gente. Ir atrás de patrocínio, chegar no comércio, pedir ajuda, chegar um candidato e você receber um não. Mas o não ele vai receber depois, lá na frente. Mas vamos falar de folia, que é coisa boa, de carnaval. Gostei. É, já começou com dois pés nos peitos, é assim mesmo. O nosso programa é justamente sobre isso. Foi uma rasteira mesmo. De capoeira. Pois mesmo. A gente lamenta desde já, justamente, e faz esse apoio a você e ao bloco Periquita Navara, viu, João? A gente que agradece. Com a gente, com a divulgação do Farol de Notícias, o que precisar nesse sentido, a gente tá junto. Todos os anos a TV Farol esteve com a gente, e graças a Deus eu admiro demais essa parceria e incentivo de vocês. Tô sozinho. Você me representou até aqui hoje, que é Diego Magalhães, a gente faz junto. O nome surgiu através de brincadeira de garagem. Para não chamar aqueles palavrões e tal, a gente colocou as periquitas na vara. O bom entendedor vai entender, né? Não, mas
Cornélio, como é um homem da igreja, ele pensou, periquita passarinho, agora seria justamente o quê? Da galho da árvore, né, povo? É, o galho da árvore. O ponto desse negócio é que o dedo podre de vocês só aponta pra mim. Não, mas é uma questão... mas é uma questão educativa. A gente tem que pensar na perspectiva positiva. Precisando do tratamento psiquiátrico. O outro... Totalmente. Bom, é a cara reflexiva. Não, mas eu também fui pro psiquiatra, é dois. É, Beto, você já foi? Você acha, Beto? Você já foi no periquita na vara? Eu tô pensando. Tá ligado? Tá ligado? Então, eu tô pensando assim, na questão da proteção ambiental. É, exatamente. Tá extinção. Vê a filosofia de Beto. Qual é o intuito aí, bicho? É um poeta, Tá extinção. Muito bem, Beto. Beto é um poeta. Só pensei isso, né, bicho? Mas, ó, o Periquita na Vara tá fazendo quantos anos já, Luiz João? A gente tá completando 6 anos já. O quinto com... palco com estrutura, eu fui bem ousado no segundo, Diego queria só fazer bloquinho de rua, eu disse, eu trabalhava com a banda, recebi umas contas, eu disse, Diego, eu quero fazer uma festa, eu trabalho no setor de evento, eu quero fazer uma festa aqui no nosso município e no nosso bairro, é onde a gente nasceu e se criou. Que é a Cagep. Eu e eles somos de lá, aí, bicho, tem coragem mesmo, teu. A gente fez, chamou Dal Ribeiro, quando começou, deu uma força. Grandão, um abraço, Dal Ribeiro. A gente botou a galera de Serra Talhada, valorizou as pratas da casa. Como a gente vem fazendo isso antes, vai ser a nossa primeira vez que vai ter um artista de fora, quer dizer, perdão, a segunda, que querendo ou não é de grande nome na nossa região aqui, que é Daniel Fernandes. E a gente espera receber um bom público e celebrar esses 6 anos de muita alegria, com parceria com alguns parceiros que estão com a gente esse ano, que vieram de bom coração. Legal. Vai ser... Fica onde o palco ali? Do lado da igreja, é? Fica em frente à igreja, frente na pracinha da Cagep ali. Muitos conhecem Caçote, Cornélio Sabandier. Isso. Vai ser fechado por questão de segurança. É... Vai ter sua bebida, sua alimentação lá. A gente não vai extorquir o nosso folião. Preço bem acessível. Diferente de outros locais que a gente vai pra curtir com a família. É, nesse caso, só pra tirar a última dúvida. Vai ser a partir de que horas, João? Vai começar das 18 horas e vamos estender no máximo aí até uns 12 e meia. Perfeito. Meninos. Ô João, parabéns aí pelos 6 anos, né, do Periquita na Vara, com esse grande evento. E com certeza essa visão empresarial ela é fundamental também para que essa cultura também sobreviva. Porque infelizmente, bastante. É como você disse, a dificuldade de apoio, a dificuldade de conversar com essas pessoas, essas pessoas que têm o poder... de decidir fazer diferença, e essas pessoas, infelizmente, elas não estão ali fazendo, realmente cumprindo o papel dela. Mas eu gostaria de falar contigo, porque a Cagep ela tem uma tradição já histórica. Eu me lembro, o rapazota ali, eu curti muito ali em João Henrique, ele tinha o clube. Grande final de João Henrique. E fazia, tinha uma escola de samba, ele fazia o bloco carnavalesco que andava pela cidade. Então, como é que tem sido essa participação da comunidade em si? Porque naquela época era a comunidade da Cagep, conhecida como... uma comunidade festiva, uma comunidade que trabalhava. Como é que tem sido isso para você? É uma coisa mais fechada entre você e o seu grupo? Ou a comunidade tem participado, tem dado ideias, tem dado sugestão? Como é que tem sido? Tem ajudado, de certa forma, sendo voluntário em alguma coisa? Me diz aí. Não tem voluntário. Fica carente sobre isso. Eu fui um dos dançarinos também da quadrilha de seu João Henrique. E a população em si, lá, não chegam junto com a gente. A não ser na compra do Abadá, que já é o suficiente. Mas eu... vou ressaltar aqui o pessoal do Cachifoleia, um bloco bem organizado. A própria população ajuda o pessoal lá da organização. Do início ao fim, a gente é carente nisso lá. Só somos eu, Diego e a esposa dele, para dar o peito a bater no batente lá. Mas vocês não têm uma artimanha de conquistar a galera, não? Vai ser o primeiro ano que a gente está sendo obrigado a fechar. E até para fazer esse fechamento no local lá, foi andorzinho de cabeça. Mas na conversa... a questão de você ir lá mostrar o que está acontecendo, o que quer que aconteça no carnaval, chamar a população a participar? Você faz esse trabalho? A gente tem todo um projeto planejado na postilha e tudo. E acho que já mostrou para algumas populações, só que muitos até... é como se o carnaval não fizesse nada aí. Tem muitas pessoas que o carnaval é como se fosse uma festa qualquer. Mas a gente leva cultura, né? É, mas se você juntar esse sentimento, João Henrique, com esse seu sentimento agora, unificá-los, não vai dar certo, não, companheiro? Eu pensando dessa forma,
Sim. Agora, então, só que a gente tem que pensar da forma positiva do outro lado também, né? Beleza, por eu acredito que tudo quando começa, começa de um jeito e depois se transforma. Certo? No início, às vezes, tudo são flores e depois mudam. E quando não são as flores, é porque as flores chegarão. O Beto tá querendo fazer um contrato ali mais, João. É, né, Beto? O Beto tá querendo um contrato sim aí mais, João. E quando precisar de um cantor, olha aí. O meu pirão já. Pessoal, quer fazer uma pergunta? Não, é só pra gente fechar e amarrar. É, quais são as atrações? Você falou do Daniel, tem mais alguma outra atração? Tem. Horário, encerramento, você já falou, o abadá. Segurança. É, ainda dá tempo, né? Que é amanhã, se alguém quiser ainda adquirir, entre em contato, telefone. Pronto, bem lembrado. A gente ainda tem algumas unidades, poucas unidades do abadá, que está custando apenas R$ 25,00. Pode encontrar durante lá o evento, ou então, se não, por telefone, o DDD é 81 99505-7537. Fala comigo mesmo. E a gente distribui, a gente faz até a entrega do nosso abadá. E nossa primeira atração será às 18 horas com o Dinho Pivete. E em seguida a gente vem com a banda do Cachixola, a T-Swing, que abrimentou a festa o ano passado e está bem falada na nossa região. E para fechar a noite com o Daniel Fernandes. Perfeito. Pessoal, a gente está encerrando o programa, mas antes disso eu quero só fazer um setlist dos blocos que vão sair até terça-feira, tá bom? A partir de hoje, sábado, né? Dia 9. Vai sair aqui, ó. Dia 9, Camarões da Madrugada, na Avenida Afonso Magalhães, isso, tá certo? Com Dinho Pivete, Forrozão Mil, DJ Rincon, tá vendo, Silvio? Oi. Silvio Alan, chega tão animado. Perdão. Zé do Piseiro. É. Camarões da Madrugada, a partir das 19 horas, tá bom? Vai sair hoje, as Pepezetes, na Avenida Afonso Magalhães, bloco saindo junto ao Camarões da Madrugada, também a partir das 18. Também hoje sai bloco Bora ou Vumbora, em Caiçarinha da Penha. Olha aí, Silvio. Na zona rural, terra de Silvão. Terra de Silvio. É. Bloco Bora ou Vumbora, Caiçarinha da Penha, a partir das 16 horas, tá certo? Na zona rural. Amanhã, domingo, sai o bloco Birita, o bloco da Birita, Itauá Piranga, também na zona rural. Tá certo? Com Maí e João do Piseiro Elétrico. É isso. E Zé Cavalcante Elétrico. A partir das 16 horas, junto também com a Palhaço Bolachinha, tá bom? Oh, com o bloco Brita Kids. Lá em São João do Barro Vermelho, que é Tava Piranga. Isso, São João do Barro Vermelho. Também temos amanhã Cachifolia, com o Paredão, mais garotos da Bregadeira. Olha, Alan. É. Mais garotos da Pregadeira, mas. Frente é na avenida principal, Olímpio Menezes Leão. Você vai. Você é o coordenador lá, Não. Acho que tá na frente é Vinícius. Vinícius é quem tá. Inclusive, que tá... tem uma parceria com bailarina. A Secretaria da Mulher. Ah, é? É, na campanha Não é Não, né? Que eu respeito as mulheres, enfim. Não, pessoal, perdão, é hoje. Isso tudo é hoje, viu? O bloco da Birita é tudo hoje, dia 10. Tá bom? O bloco Vambora é justamente no dia 9. É isso mesmo, tá certo. Foi, no caso, ontem, né? Isso, na sexta-feira. Na sexta. Perdão, Camarões da Madrugada foi ontem. Eu falei como se fosse dia 10, né? É porque você tá com o organismo alterado. É delay. Vamos só aqui, ó. Camarões da Madrugada é amanhã. Foi ontem. Deixa quieto. Programa gravado, você não sabe. Deixa quieto. Camarões da Madrugada foi ontem, justamente com o SPPZ, tudo ontem. Bloco Bora ou Vumbora foi ontem. Hoje, dia 10, Bloco da Birita, Cachifolia. Amanhã, as Periquitas da Vara, na Cagep, com The Swing, mais Dinho Pivete, mais Daniel Fernandes, a partir das 18 horas. Justamente sob a organização do nosso querido João aqui, João Luiz. E quem, o outro companheiro? Diego Magalhães. Um abraço, meu irmão. Obrigado aí, né? Estamos aqui junto no Farol de Notícias. Aí, ó, dia 11 ainda temos bloco Tô na Concha, justamente com o Netinho, que esteve aqui conosco, a partir das 15 horas, com a Orquestra de Frevo, tá bom? E Humberto Celos, detonando lá. Nosso professor. Também teremos aqui bloco das Salgadas amanhã, tá bom? Dia 12, às 17 horas na Coab. Também no dia 12, bloco As Fuleiras do IPSEP. Os olhos de cor. Quanto é essas coisas? Cornélio. Não, é. Cornélio ativa vai. O Cornélio sensor gosta. Dele. Bloco, isso aí.
Isso aí é fake, viu? É fake. As fuleiras de Giuseppe. Que sai justamente com som de paredão e folia a partir das 18 horas, tá bom? Amanhã. No dia 13, bloco Tô na Concha mais uma vez, tá certo, pessoal? Na terça-feira. Na terça-feira do carnaval, a partir também das 15 horas. Também no dia 13, Cabeça de Peixe no Chique Chique. Com som de paredão e alegria a partir das 15 horas. Bloco Asa Pimentadas, na rua Dr. Carlos Chagas, no bairro São Cristóvão, a partir das 16 horas, na terça-feira também. E fechando o Bloco As Lacraias, no IPSEP, com a partir das 16 horas, isso no dia 16, tá bom? Ô, Naninho, eu queria ressaltar aqui, na segunda-feira vai ter o Bloco das Salgados. Isso, Bloco das Salgados, beleza. Morena Lima me convidou a participar e eu tô marcado aí nessa hora. É onde? Local, local. É lá por trás da. É no bairro Nossa Senhora de Fátima. Tá. Ali, aquele trecho. Tá Fredo Neves ali, é? É na segunda-feira. Tá, perfeito. Às 16 horas. Exatamente. Ok. Beleza? Lembrando também, você pode complementar. Não, só lembrando a promoção do Farol. É isso que eu ia falar agora. Ia procurar agora aqui. A promoção do Farol. Pessoal, a gente está lançando uma promoção. Promoção não, é uma brincadeira, tá certo? A gente tá, é um desafio de valendo R$350. A melhor fantasia. Quem tiver a melhor fantasia, né, vai ganhar R$350. Quem em segundo lugar fica com R$200. E terceiro lugar fica com R$50, tá certo? Para quem quiser participar, eu vou dar as dicas agora, que foi uma matéria belíssima aqui da nossa querida Manu Silva. Tá no Farol do Notícias, estão no Farol do Notícias todos os detalhes, tá certo? Mas aqui, eu vou resumir pra você. Aqui, ó. É a fantasia mais irreverente e o grupo mais animado irá concorrer aos prêmios. E aí você vai receber 200, 150. É isso mesmo. Mas aí, ó. Pra participar, marca a gente, manda as fotos. Marca a gente no @ Farol do Notícias no Instagram, tá bom? Com a hashtag Farol na Folia, tá bom? Pra você que quer participar... E vai ganhar, pode ganhar R$350 em prêmios. Vai marcar a gente no Instagram com @ Farol Notícias e com a hashtag Farol na Folia. E aí a gente, no final do carnaval, vai dar pra você, premiar você com essa brincadeira boa, né? PC, muito obrigado pela presença. Bom, mais cara. Uma vez. Valeu, aí, só desejando um feliz carnaval pra todo mundo, né? Lembrando sempre, se for beber, não dirija. Valeu, e se for dirigir, não beba. Bom. Também parabéns se previna. Valeu, que agradeço. É um momento de festa, né? Mas um momento também de muita responsabilidade. É lógico, lógico. Brincar com responsabilidade e cuidado. Isso. Muito cuidado. Isso. Beber ou não dirija. E se dirigir, não beba. E se dirigir, não beba. É. Tá bom? E lembrando Uber, que se você encontrar um policial fantasiado, policial civil fantasiado, é Coronel Pedro. É, sem camisa, sem camisa. Aposentado. Aposentado. Aí tá, pode ser fantasiado. Não, mas Coronel vai... Com algema e tudo, viu? Com algeminha e saia de balé. Então, é tutu, como é que chama a sainha? É sai tutuzinho. É tutuzinha. Isso aí. Fazendo, ou então fazendo flash dance ali na praia. Eu trouxe isso aqui em homenagem ao palhaço maior da televisão brasileira, que era o Chacrinha. Eu tinha a buzina, eu trouxe o frango e jogando a doutora. Mas você trouxe o frango. O frango do cordel, né? Você quer dizer, né? Pessoal! Não. Você trouxe o frango. A vocês, nossos telespectadores, muito obrigado. Farol do Notícias completou em janeiro 2,4 milhões de acessos em um mês. Então foi um recorde, mais um recorde batido. E isso tudo com o apoio de vocês que estão nos assistindo. Acompanha a gente nesse carnaval. O Giovanni Sá vai mandar informações e imagens de triunfo. Ele vai estar de plantão, 24 horas por dia. O Giovanni Sá está em triunfo, com o Mano Silva também. Depois do passeio temos da a equipe aqui com o Lica, que vai cobrir todos os bairros da cidade com fotos exclusivas do Farol, tá bom? Tenha um bom carnaval, um beijo no coração e vamos de frevo! Exclusiva! Exclusiva! Você é do Farol, viu? Lembre-se! Você diz que ela é bela. Ela é bela, sim, senhor. Porém, poderia ser mais bela. Se ela tivesse meu amor, você diz que ela é bela. Ela é bela, sim, senhor. Porém, poderia ser mais bela. Se ela tivesse meu amor, bela é toda a natureza.
Bela, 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 tudo quanto é belo. Oh, bela, o sorriso da criança, o perfume de uma rosa, o que fica na lembrança. Bela é ver o passarinho. Oh, bela, ainda em busca do seu ninho. Oh, bela, todo mundo se amando, com amor e com carinho, um sorrindo, outro chorando de amor. Oh, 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 oh. Ei, ei, ei. Pô, carnaval, menino. Você diz que ela é bela, sim, senhor. Porém poderia ser mais bela se ela tivesse meu amor. Você diz que ela é bela, sim, senhor. Porém poderia ser mais bela se ela tivesse meu amor. Bela é toda natureza. Oh, bela, bela é tudo quanto é belo. Oh, bela, o sorriso da criança, o perfume de uma rosa, o que fica na lembrança. Bela é ver os passarinhos. Oh, bela, indo em busca do seu ninho. Oh, bela, todo mundo se amando, com amor e com carinho, um sorrindo, chorando de amor. Oh, oh, hey. Exclusiva. Bom carnaval, ei, pessoal! Ei, feliz carnaval pra vocês! Bom carnaval! Bom carnaval! Farol, no coração do sertão, iluminando você.